Bom dia. Acompanhe agora o que de mais importante vai acontecer na sessão de hoje. Na ordem do dia, os vereadores votam dois projetos de origem do Poder Executivo. O primeiro, que define como área especial de interesse social uma fração de terras localizada no bairro Lorenzi. E o segundo, que também define como área especial de interesse social o loteamento Brenner. Os parlamentares apreciam também a formação de comissão especial para analisar o projeto de lei complementar, que torna obrigatória em todo estabelecimento funerário e de saúde a afixação visível ao público de cartazes com a listagem em ordem alfabética de todas as funerárias do município, com informações sobre procedimentos a serem adotados por familiares e responsáveis em um eventual óbito. Esse projeto é de autoria da vereadora professora Lucy, a tia da moto. Os vereadores votam também a três moções de congratulações. A primeira, a Escola Municipal de Ensino Fundamental José Paim de Oliveira, pelos 25 anos de fundação da instituição. Esse projeto é de autoria da vereadora professora Lucy, a tia da moto. A segunda moção é em homenagem aos jornalistas Angélica Varasquim e Thiago Nunes, pelo trabalho realizado na campanha do Esporte Clube Internacional de Santa Maria, na divisão de acesso do Gauchão 2019. Moção essa de autoria do vereador Vanderlei Araújo. E a terceira moção é destinada à Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, pela excelência no serviço prestado, de autoria do vereador Adelar Vargas, o Bolinho. Você pode acompanhar as sessões e demais atividades do Poder Legislativo através do canal 16 da NET e das redes sociais YouTube e Facebook. TV Câmara, a tela da cidadania. Bom dia a todos. A todos e todas presentes, bom dia. Bom dia a todos que nos assistem pela TV Câmara, todos que nos assistem também pelo YouTube e pelo Facebook ao vivo. Boletim Legislativo número 48/2018, sessão plenária ordinária, data 21 de agosto de 2018, horário às 9 horas da manhã, no plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Eu peço então para a nossa segunda secretária, a vereadora doutora Deily, verificação de quórum. Verificação de quórum. Vereadora Adelar Vargas, Bolinha, em plenário. Vereadora Ademar Possobon, em plenário. Vereadora Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora André Domingues. Vereadora professora Celita. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deily, em plenário. Vereador Dr. Francisco, justificativa de ausência. Vereador João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Juliano Soares. Vereador Alemão do Gás, em plenário. Vereadora professora Lucy, tia da moto. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereadora doutora Maria Aparecida. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Vereador doutor Ovidio, em plenário. Vereador João Chaves, em plenário. A quórum, senhor presidente. Obrigado, vereadora doutora Deily. Discussão e votação de ata. Ata número 43 de 2018, da sessão plenária do dia 7 de agosto de 2018. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 20 de agosto, às 9 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a ata permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Para senhor, conhecimento do plenário. Senhor presidente, com a chegada da primeira secretária, eu peço
a minha retirada da mesa. Muito obrigado, doutora Dele. Seja bem-vinda, vereadora Lucy, nossa primeira secretária. Então, para conhecimento do plenário, correspondências recebidas. Primeiro, ofício de resposta. Prefeitura Municipal de Santa Maria. Resposta a ofícios dos vereadores Celita da Silva, Marion Mortari, Alexandre Vargas, Ovidio Maia, doutora Dele, Admar Possobon, Lucitia da Moto, Luciano Guerra, Wanderlei Araújo, Adelar Vargas, Francisco, Valdir Oliveira, Juliano Soares, Daniel Diniz e Leopoldo Uchulac, alemão do gás. Segundo, ofício de resposta, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.315/2018, de 15/8/2018. Ofício número 911/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Terceiro, ofício de resposta, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.318/2018, de 15/8/2018. Ofício número 912/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão Especial dos Resíduos Sólidos. Quarto, ofício de resposta, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.327/2018, de 15/8/2018. Ofício número 915/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício da Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Quinto, decreto executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.333/2018, de 15/8/2018. Decreto executivo número 85, de 30/07/2018, suplementa a dotação orçamentária no montante de R$ 3.605.000. Sexto, decreto executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.334/2018, de 15/08/2018. Decreto executivo número 86, de 31/07/2018. Suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 1.442.143,91. Sétimo, decreto executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.335/2018, de 15/08/2018. Decreto executivo número 66, de 15/07/2018. Dispõe sobre permissão de uso a título precário e gratuito de espaços e da outras providências. Oitavo, decreto executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.336/2018, de 15/08/2018. Decreto executivo número 89, de 14/08/2018. Altera a redação do artigo 2º do decreto executivo número 44, de 3 de abril de 2014, que dispõe sobre o protesto extrajudicial e inscrição no Serviço de Proteção ao Crédito, crédito SPC, de créditos tributários e não tributários do município. Nono, convênio, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.338/2018, de 15/08/2018. Convênio de delegação, que entre si celebram o município de Santa Maria e a Agência Estadual de Regulação dos Serviços Públicos Delegados do Rio Grande do Sul, AGERGS, para a regulação de serviços de abastecimento de água e esgotamento sanitário prestado pela Companhia Regional de Saneamento Corsan, mediante contrato de programa. Décimo, ofício, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.343/2018, de 15/08/2018. Ofício número 913/GP,
barra SMG, barra CSL, barra MP. Resposta, ofício da Secretaria-Geral. 11º, relatório final de comissão especial. Comissão especial para acompanhar as tratativas que ocorrerão com o IP Santa Maria. 13.365/2018, de 15/8/2018. Encaminha relatório final da comissão especial para acompanhar as tratativas que ocorrerão com o IP Instituto de Previdência do Estado do Rio Grande do Sul. 12º, ofício, Prefeitura Municipal de Santa Maria. 13.432/2018, de 17/8/2018. Ofício número 918/CC/CSL/SMG/MB, encaminha documentação ao projeto de lei 8689/2018. 13º, comunicado, Caixa Econômica Federal Santa Maria, 13.441/2018, de 17/8/2018. Ofício número 1258/2018/GIGOV, comunica liberação de recursos financeiros no montante de R$ 79.301,25 no âmbito do programa Pró-Moradia. 14º, comunicado, Caixa Econômica Federal, 13.442/2018, de 17/8/2018. Ofício número 1180/2018, de GOV, comunica o bloqueio de recursos financeiros no montante de R$ 128.384,49 no âmbito do programa Esporte e Grandes Eventos Esportivos. 15º, Lei, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.443/2018, de 17/8/2018. Lei número 6254, de 16/8/2018, concede abono salarial a 100 agentes comunitários de saúde referente à segunda parcela vinculada à equipe de estratégia de saúde da família. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos do seguintes vereadores: vereador Leopoldo Uschlack, Alemão do Gás, vereador Luciano Guerra, vereadora Delório Vargas Bolinha, vereadora Edmar Possobon, vereadora Luci Duarte Tia da Moto, vereador Juliano Soares Juba, vereador Ovidio Maia, doutor Ovidio, vereadora Deile Silva, doutora Deile, vereador Jorge Trindade Soares Jorjão, vereador Vanderlei Araújo, vereador Marião Mortari, vereador Alexandre Vargas. Proposições recebidas. Primeiro, projeto de sugestão número 0036/2018, de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, de 15/8/2018. Dispõe sobre a obrigatoriedade de manutenção de equipes de Brigada Civil de Emergência composta por Bombeiro Civil nos estabelecimentos que esta lei menciona no município de Santa Maria. Segundo, projeto de lei número 8739/2018, de autoria do vereador Luciano Guerra, de 17/8/2018. Dispõe sobre normas a serem aplicadas no que tange a obras de drenagem nas estradas dos distritos de Santa Maria. Terceiro, projeto de lei número 8740/2018, de autoria do vereador Luciano Guerra, de 17/8/2018. Dispõe sobre normas a serem aplicadas em estradas do distrito de Santa Maria. Quarto, projeto de lei número 8741/2018, de autoria da vereadora Deile Silva, doutora Deile, de 17/8/2018. Denomina de rua Angico Rosa, uma via localizada no bairro Maringá, na cidade de Santa Maria. Quinto, projeto de lei número 8742/2018, de autoria de vereadora Deile Silva, doutora Deile, de 17/8/2018. Denomina de IP Verde, uma via localizada no bairro Maringá, na cidade de Santa Maria. Relatórios de viagem. Vereador Adelar Vargas, vereador Marião Mortari, vereador Viro Oliveira, servidor Oneide Parcianello, destino Porto Alegre, saída 8/8/2018, retorno 9/8/2018, cumprir a agenda na Assembleia Legislativa e em diversos órgãos. Vereador Vanderlei Araújo, destino Porto Alegre,
13/8/2018, retorno 14/8/2018. Participar de audiência na Secretaria de Transporte do Estado do Rio Grande do Sul. Obrigado, vereador Luci. Tribuna livre. A documentação desta entidade chegou após o boletim ser emitido, mas chegou a tempo toda a documentação nesta casa. Hoje temos a entidade Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, assunto a 5ª Semana Municipal da Pessoa com Deficiência. Os oradores, senhor Robson Pereira Aita e Christian Sen. Convido os vereadores Adelar Vargas Bolinha e o vereador Ademar Pouso Bom a conduzir os oradores até a nossa tribuna livre. Genésio. Então, o senhor Robson Pereira Aita, e tivemos uma substituição do senhor Christian Sen pela senhora Andréia Moraes, representando a APAE. É isso, André? Isso. Ah, desculpa. Então, o senhor Robson Pereira, que não se encontra, é o Christian Sen, que vai usar a tribuna, e a Andréia Moraes. Andréia e Christian, só deixando registrado aqui, para os nossos colegas também, que quando fomos para Caxias do Sul, verificamos que lá em Caxias, a TV Câmara, existe lá na Câmara o intérprete de Libras. Já passou agora pela nossa mesa diretora a aprovação pelo intérprete de Libras e vamos contratar uma empresa para que há nesta casa também pessoas, intérpretes de livros que vão, não só vai passar aqui na sessão, mas como vai passar ao vivo na TV Câmara. Então, uma construção que a gente trouxe para essa casa, que a mesa diretora concordou, foi unânime, né, e que futuramente vamos explanar melhor depois da empresa ser contratada. Vocês têm 15 minutos para fazer a oratória, Andréia e Christian. Dentro do assunto que foi relatado por este presidente. Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Como já me apresentaram, eu sou a Andréia, assistente social lá da APAE, e, em função da Semana da Pessoa com Deficiência, eu passo a palavra ao presidente do Condepedesma, o Christian Sene. Tá, deixa eu achar aqui o microfone agora. Tá, deixa eu me posicionar aqui. Um bom dia a todos. Queremos, enquanto Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, agradecer inicialmente a oportunidade de estarmos aqui, a todos os senhores vereadores, senhoras vereadoras, a todos aqui presentes, aos que nos assistem também. Então, como foi dito pelo senhor presidente, abrimos hoje a Semana Municipal da Pessoa com Deficiência, que é comemorada nacionalmente. É uma semana que acontece de 21 a 28 de agosto em todo o país, desde a década de 60. E aqui em Santa Maria, via Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, nós estamos na 5ª edição. O Condepedesma foi criado em 2011, esteve um tempo parado, em 2016 retomou as atividades.
e está lutando para que possamos ter maior inclusão através da acessibilidade da tecnologia assistiva, de ações afirmativas para pessoas com deficiência. Santa Maria, de acordo com o censo do IBGE de 2010, tem 54.312 pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Nós temos alguns critérios de identificação, de caracterização da pessoa com deficiência, e, segundo o IBGE, então, 54 mil pessoas em Santa Maria possuem deficiência. É cerca de 23% a 24% da população. Leia-se quase um quarto da população. E a pergunta que nós fazemos, onde estão essas pessoas? Elas estão, na maior parte delas, a maior parte delas ainda, dentro de suas casas, dependendo de outras pessoas para poder viver, e se possuem essas pessoas. Então, com Condepedesma tem, nesse ano, adotou, tem buscado uma outra estratégia para que a gente consiga ser mais efetivo, mais objetivo na inclusão dessa população. E, nesse ano, então, nós temos esse momento, essa tribuna livre, como abertura da Semana Municipal da Pessoa com Deficiência, da 5ª edição, e, na próxima sexta-feira, uma audiência pública, onde nós apontamos 10 ações estratégicas que acreditamos possa tornar Santa Maria mais acessível e inclusiva. Ações que relacionam-se ao apoio às instituições de apoio a essas pessoas, como a APAI, a Colibri, a Francisco Lisboa, a CDV, a Associação de Surdos, a Bem Viver e assim por diante. Um levantamento na questão do transporte público, transporte coletivo municipal. O ônibus ele é muito importante para que nós consigamos ir e vir com autonomia e independência. Também ações mais organizadas na questão das calçadas. Precisamos ter calçadas mais acessíveis em Santa Maria. Também duas questões relacionadas a profissionais que atuam diretamente na área da pessoa com deficiência. O tradutor e intérprete de Libras, fundamental, como bem falou o presidente, ficamos imensamente felizes com essa notícia. É inadmissível que nós tenhamos ainda uma parte da nossa população que sequer consiga comunicar-se com o outro. O Brasil tem duas línguas oficiais, a língua portuguesa e a língua brasileira de sinais. E a língua brasileira de sinais é absolutamente, se não totalmente, desconhecida da maior parte da população, o que significa a exclusão dessa parte da população. E, felizmente, a Câmara de Vereadores, então, terá agora um tradutor e intérprete de sinais, e o que eu estou falando, o que os senhores vereadores, senhoras vereadoras falam aqui, poderá ser entendido por essa parte da população também, que também são cidadãos. Outro profissional é o terapeuta ocupacional. Eu, por exemplo, por conta da deficiência visual, utilizo uma bengala, mas quem é que ensina pessoas cegas a caminharem sozinhas com as suas bengalas pela rua? Quem é que ensina uma pessoa com cadeira de rodas a caminhar, da forma dela, com a cadeira de rodas nas calçadas, nas ruas, para pegar o ônibus? Quem é que ensina uma pessoa com deficiência intelectual a ir ao comércio, fazer compras, ir na padaria, ir na praça, assim por diante? Então, esse profissional terapeuta ocupacional, nós acreditamos fundamental para que possa nos preparar para andar, viver incluídos na sociedade. E tantos outros pontos, senhores e senhoras, que nós vamos apresentar na audiência pública e que, desde já, nós pedimos pelo apoio dos senhores e das senhoras. Senhores vereadores e senhoras vereadoras,
cada um de vocês, dos senhores e senhoras, defende um segmento, defende uma parte da população, concentra, organiza-se para trabalhar em prol de um grupo ou de alguns grupos. Em todos os grupos nós temos pessoas com deficiência. Pessoas negras, temos pessoas com deficiência. Mulheres, temos mulheres com deficiência. Trabalhadores, temos trabalhadores com deficiência. Criança e adolescente com deficiência. O que está sendo feito por essa população? Precisamos disseminar a acessibilidade, a tecnologia assistiva, as ações afirmativas, para que nós, cidadãos, pessoas, seres humanos, como os senhores e as senhoras, também tenhamos o direito de ir e vir com autonomia, independência, segurança e dignidade. O que o Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência quer e busca é tornar Santa Maria um município maior. Santa Maria é o quinto maior município do Rio Grande do Sul, mas, em relação a pessoas com deficiência e acessibilidade, ainda está muito atrasada. Precisamos evoluir bastante nesse aspecto. E se alguém acredita que é só, mas é só para as pessoas com deficiência, o que por si só já não pode ser uma justificativa, mas para quem pensa assim, nós dizemos, a acessibilidade não é só para a pessoa com deficiência, e todos os senhores e senhoras, toda a população, mais cedo ou mais tarde, será beneficiada por essa acessibilidade. Nós desejamos que todos vivam o máximo e que cheguem à terceira idade, por exemplo. E, quando chegarem à terceira idade, saibam que as pernas não terão mais a mesma flexibilidade, que a visão não terá mais a mesma acuidade, a audição não terá mais a mesma eficiência e mesmo a questão cognitiva não será mais tão rápida e ágil como é hoje. Então, a acessibilidade, senhoras e senhoras, mais cedo ou mais tarde, será importante para todos nós. E nós, enquanto Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, acreditamos em Santa Maria, sonhamos e trabalhamos para uma Santa Maria maior, e aqui vimos, né, humildemente, mas, digamos assim, com muita perseverança e intensidade, convidar, solicitar, pedir aos senhores e senhoras uma atenção, um empenho, uma dedicação especial para a causa da pessoa com deficiência, da acessibilidade, da tecnologia assistiva e das ações afirmativas. Não em projetos específicos somente, mas disseminando também em outras ações. Por exemplo, ontem, no informativo aqui da própria Câmara de Vereadores, recebi o aviso de um edital para a publicação de livros, né? Acho que os senhores e senhoras estão a par. E a pergunta que nós fazemos como exemplo, né? E essa publicação, esse projeto, contempla livros acessíveis para que pessoas cegas como eu... Tá. Para que pessoas como eu possam ler através de um software leitor de tela, para que uma pessoa surda possa usar um tradutor de Libras, para que uma pessoa surda ou cega consiga usar um aparelho de transformação para o sistema Braille, para que uma pessoa com lesão nos membros superiores, por exemplo, que não consiga mexer mãos e braços, consiga usar um programa por movimentos do mouse com a cabeça e com as expressões do rosto. Então, senhores e senhoras, existem tecnologias, existem vias para que a pessoa com deficiência hoje tenha autonomia e independência, e pedimos aqui que essas vias sejam lembradas e sejam contempladas em todos os projetos, em todas as ações.
Acreditamos que todos os projetos, e sabemos que todos os projetos, direta e indiretamente aqui, eles dizem respeito às pessoas, à população de Santa Maria, e nessas pessoas, e dentre estas pessoas e população de Santa Maria, estão 23% a 24% de pessoas com deficiência. Então, teremos na sexta-feira essa audiência pública, onde poderemos aprofundar mais essas questões. Queremos aqui, então, convidar a todos e todas para que estejam conosco, contribuindo com essa construção. É uma construção de todos, todos são importantes para que ela aconteça. E finalizamos, então, agradecendo mais uma vez a oportunidade, né? Informando que o Condepedesma reúne-se sempre na primeira quarta-feira de cada mês e todas as suas reuniões são abertas a toda a pessoa interessada e também fazemos convite a todos que participem conosco. E convidamos, então, a quinta Semana Municipal da Pessoa com Deficiência, que inicia hoje e vai até a próxima terça-feira, dia 28 de agosto. Muito obrigado e um bom dia. Bom dia. Então, né, Cristian, muito obrigado pelas suas considerações. Convido novamente o vereador Ademar Pozobon e a vereadora Adelar Vargas a conduzir o Cristian e a Andrea até as nossas galerias. Obrigado, vereadora Ademar, vereadora Adelar Vargas. Antes de iniciarmos a verificação de quórum, queria publicitar aqui a 8ª Semana de Prevenção ao Uso de Bebidas Alcoólicas por Crianças e Adolescentes, que será do dia 20 a 24 de agosto de 2018. O tema é educar, cuidar, para valorizar e curtir a vida. Temos a programação aqui. O Fórum Municipal Permanente de Prevenção promove a 8ª Semana Municipal de Prevenção no mês de agosto de 2018. No dia 20, segunda-feira, ontem, foi no CTG Sentinela da Querência, às 14 às 16 horas, as apresentações artísticas. Hoje, terça-feira, dia 21, prevenção infantil na escola Professor Janine, da 8ª CREA, local Escola Santa Marta, no bairro Santa Marta, horário das 9 às 11 da manhã, apresentação da banda da Base Aérea de Santa Maria. Amanhã, quarta-feira, tema Importância da Empatia numa Sociedade em Transição, um olhar sobre a nova geração. Local aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria, horário às 14 horas. Também teremos apresentações artísticas. Quinta-feira, dia 23, Tribuna Livre, Cuidar e Educar e Curtir a Vida, local aqui na Câmara, às 9 horas da manhã. Dia 24, sexta-feira, Passeio com as Estrelas é o tema, Hotel Fazenda e Escola Nox Zimmermann, horário às 13h30, às 16 horas. A SMED, é uma promoção da SMED, a Secretaria de Saúde, Secretaria de Desenvolvimento Social, com apoio da Câmara de Vereadores, Assembleia Legislativa, Universidade Federal de Santa Maria, Polícia Federal, CONEM de Santa Maria, OAB e a Universidade Franciscana. Estão todos convidados. Ordem do dia, então peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário, vereador Admar Possobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereador André Domingues em plenário, vereadora professora Celita em plenário, vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador doutor Francisco
Vereador João Chaves, em plenário. Vereador Dr. Francisco, justificativa de ausência. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Schlack, alemão do gás, em plenário. Vereadora professora Lucy Duarte, tia da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Bate Maneco, em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maia, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acórum, senhor presidente. Consulto plenário para inclusão na ordem do dia. Uma autorização de viagem número 13.494 de 2018. Requer autorização de viagem a Porto Alegre, do vereador Marion Mortari, sem ônus para casa e sem veículo oficial. Consulto os senhores vereadores para inclusão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Gostaria dos 10 minutos da base do governo para uma reunião. E, se deferido, eu gostaria de conversar com as lideranças de bancadas nesse período. O senhor deseja agora, vereador, agora. Ou após as moções? Não, agora. Autorizado, então. 10 minutos. Se pudesse ser na sala de reuniões. Tá bom, na sala de reuniões estão a pedido do vereador João Chaves, os líderes de bancadas. Continuamos então a nossa sessão. Pedimos a verificação de quórum para a senhora secretária. Vereador Adilar Vargas, em plenário. Vereador Edmar Possobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador André Domingues, em plenário. Vereadora professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador doutora Deile, em plenário. Vereador doutor Francisco, justificativa de ausência. Vereador Dom João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Juliano Soares, em plenário. Vereador Leopoldo Schlack, alemão do gás. Vereadora professora Lucília da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador doutora Cida Brizola. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador doutor Ovidio. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão única e votação. Moção de congratulações número 7463/2018, autoria vereador Luci Duarte, a Lucia Tia da Moto. Requer envio de moção de congratulações à Escola Municipal de Ensino Fundamental José Paim de Oliveira pelos seus 25 anos de fundação. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão. Para discutir a sua autora, a vereadora Luci, a tia da moto, pelo período de até 10 minutos. Chamo até a mesa os diretores, professor Genésio Pigato, para vir até a mesa, por gentileza. O professor, se encontra? Por favor, pode vir até a mesa conosco. Por favor, a assessoria da vereadora Luci, se puder trazer o professor. E também a vice-diretora Silvia Rossi Rocha. Professora Silvia, se encontra? Vereadora Luci, tem 10 minutos para defender a sua moção.
Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos nobres vereadores e vereadoras desta casa. Um bom dia ao professor Mário, que nos acompanha nesse momento. Bom dia às alunas Lilian e Laís, sétimo e oitavo anos. E um bom dia muito especial ao meu amigo, parceiro, companheiro de educação física, professor Genésio Pigato Ferrari. E a minha colega, a professora Silvia Rocha, que se faz na escola há muito tempo. Moção de homenagem à Escola Municipal José Paim de Oliveira. Nesta manhã, iremos prestar homenagem à Escola Municipal de Ensino Fundamental José Paim de Oliveira, localizada no Alto das Palmeiras, distrito de São Valentim. A escola entrou em funcionamento em 1962, mas foi nuclearizada em 1993. Completando, portanto, 25 anos da reunião de três escolas da comunidade próxima. A Escola José Farias, localizada no Passo da Laranjeira, a Escola Hermógenes Brasil, localizada no Rincão do Brasil, e a Escola Nossa Senhora de Fátima, localizada na Cabeceira dos Raimundos. Nos anos de 94 e 95, foram agregadas mais 10 escolas. Escola Codem, da Colônia da Conceição, Escola Valentim Toniolo, da Colônia Toniolo, e a Escola José Francisco Escobar, da localidade de Banhados. Essas 6 escolas foram fechadas, permanecendo somente a Escola José Paim de Oliveira. O diretor é o professor Genésio Pigato Ferrari. A vice-diretora é a professora Silvia Rocha. Silvia está presente na escola desde a sua fundação, como professora e participando da gestão. O diretor Genésio está no cargo há 15 anos. Atualmente, conta com 165 alunos, são 13 professores, um técnico agrícola, uma secretária, um educador especial, 2 coordenadoras pedagógicas, um secretário de serviços gerais e uma merendeira. Todo o ensino fundamental é integral, mas em dias alternados, para os anos iniciais e finais. A escola é a única do município que possui a disciplina de técnicas agrícolas, que é ministrada pelo professor José Hamilton. A educação da escola é voltada para o campo, e sua missão é proporcionar à comunidade escolar motivos que justifiquem a permanência no campo, melhorando, assim, sua qualidade de vida. A escola quer ser referência na educação do campo. Por isso, os investimentos em projetos voltados ao artesanato rural, horta escolar, cozinha experimental e identidade rural. A escola realiza concursos de prendas e peões a cada 2 anos, com alunos do infantil ao 8º ano. E quando chegamos para visitar a escola, os alunos já estão pilchados e dançando ao som de uma música tradicionalista. Iria gostar, né, vereador Valdir, de estar visitando essa escola quase que constantemente. Há também parceria com o CTG Tropeiro Velho. A escola possui o projeto com o SEBRAE desde 2017, chamado Jovens Empreendedores, Primeiros Passos. Nesse projeto, os professores recebem curso de capacitação para ensinar os alunos do 1º ao 9º ano a lidar com o empreendedorismo. No dia 10 de setembro, a escola receberá em Salvador a certificação da Unesco por ter trabalhado 4 eixos temáticos: os problemas mundiais e o papel do sistema das Nações Unidas, a educação do desenvolvimento sustentável, durável, e a paz e os direitos do homem, e o aprendizado intercultural. Com esse reconhecimento da Unesco, a escola receberá apoio intelectual e pedagógico, contribuindo ainda mais para a educação de seus alunos. Alunos e professores escreveram um livro coordenado pelas professoras Elisalete e Ruth. O lançamento ocorreu
neste ano, na Feira do Livro, chamado Resgatando Toda a História do Distrito, e que se faz um resgate histórico da comunidade rural. A escola está envolvida em 5 projetos. Um deles é o resgate histórico. Dentro deste projeto, haverá um evento resgatando as carreteadas, que se buscará homenagear os primeiros fundadores e o local onde os carreteadores se encontravam e que era na Venda Valentim Toniolo, também chamada de Venda do Tiso. Que, por sinal, existe um teatro, uma peça que é reproduzida na escola que conta as raízes daquela comunidade. Nos dias 23 e 25 de novembro, a comunidade Santa Maria já está convidada a prestigiar o primeiro encontro valorizando raízes e cultivando a história. O lema deste encontro é 25 anos carreteando histórias e cultura em favor da educação. O evento será na sede do Distrito de São Valentim. A escola é pioneira neste trabalho de questão de identidade do campo, na valorização das escolas do campo. O perfil do educador da instituição é voltado para a lida campeira. A escola realizará o quarto jantar bingo, em que o intuito é a confraternização entre os alunos que já se formaram. Nesse encontro, os alunos trocam experiências e relembram os anos vividos na escola. No dia 16 de setembro, ocorrerá a 11ª Cavalgada da Integração, em que alguém da comunidade é homenageado. Essa ideia partiu de um professor de técnicas agrícolas da escola, o professor Zoilo Soares. O professor questionou aos alunos quais seriam seus principais interesses, e eles destacaram muito a lida campeira e o cavalo. Em razão disso, o nome dessa cavalgada recebe o nome de Zoilo Soares. Mas o que eu tenho mais a dizer da escola José Paim de Oliveira foge, professor Genésio e professora Silvia, do papel. O que eu tenho mais a dizer é o amor que vocês dedicam a essa escola. Tenho muita lembrança, professor Genésio, quando éramos colegas da Secretaria de Educação e o senhor foi trabalhar com educação física na escola José Paim de Oliveira, que tinha apenas até o 5º ano, 5ª série. E de lá o senhor não saiu mais. De lá, o senhor se apaixonou pelaquela comunidade. Da professora Silvia eu nem falo, porque a professora Silvia é de raiz de lá. Sempre viveu lá. Mas o professor Genésio veio de Nova Palma, veio lá de outros lados, e quando chegou na escola José Paim de Oliveira, se identificou. E a identificação de vocês nada mais é do que o crescimento daquela escola. Porque só se constrói uma escola de excelência como não só você, Genésio, não só você, Silvia, mas todos os professores que lá estão. Desde a professora Ine Ruth, que também é de São Valentim, esposa de um homem que ama São Valentim, que foi subprefeito de São Valentim, e que dedicaram a vida inteira deles àquele distrito. E a grande dificuldade que ainda encontramos para a escola José Paim é que, quando a escola foi fundada, tinha poucos alunos. Hoje, 200 alunos. E a escola continua a mesma coisa, no sentido da infraestrutura. Precisamos, sim, dar mais apoio, principalmente às escolas da zona rural, como nós temos aqui o vereador Luciano e o vereador Mortari, que conhecem muito bem o que é uma zona rural e conhecem muito bem que precisamos investir na educação para os nossos jovens não abandonarem o campo e virem para o bolsão de miséria das nossas cidades. E isso vocês conseguem, com maestria, fazer dentro da escola José Paim de Oliveira. Por isso, peço
aos nobres colegas que aprovem essa moção, porque a moção é a meu pedido, mas a moção é um reconhecimento, professor Genésio, professora Silvia, dos 21 vereadores desta Casa Parlamentar, reconhecendo tudo aquilo que vocês fazem dentro da escola. Porque hoje, falar em José Paim, sem falar em Genésio, sem falar em Silvia, não é falar da escola José Paim. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador Luci, parabéns pela moção. Continuamos no regime de discussão. Deixar novamente claro para a nossa sociedade, quem nos está nos assistindo, que a moção, existe um vereador que discute a favor e outro contra. Então, a gente sempre pergunta, mas deixar claro, esclarecer para a sociedade e para as pessoas que estão nos assistindo. Continua o regime de discussão, alguém para discutir? Não havendo quem queira discutir contra, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores a moção. Eu já chamo, então, os componentes da Escola Fundamental José Paim de Oliveira para tirar uma foto aqui com todos os vereadores. Logo após, já aproveitamos para tirar a foto com a jornalista Angélica Varaschini e o Thiago Nunes. E também, na sequência, a Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, na sequência das fotos. Então, por favor, primeira moção da Escola Fundamental José Paim, tirar uma foto aqui agora com todos os 21 vereadores. Thank you.
Dando sequência, então, na nossa sessão. Peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Vereadora Adelaro Vargas, em plenário. Vereadora Edmar Possobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador André Domingues, em plenário. Vereador Socialita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Doutora Deila, em plenário. Vereador Francisco, é justificativa de ausência. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Uchulac Alemão do Gás, em plenário. Vereador Professor Lucite da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Bartsch Maneco, em plenário. Vereadora Doutora Cida Brizola. Vereador Mario Mortari, em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maia. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Segunda moção de congratulações 105-26-2018, de autoria do vereador Vanderlei Araújo, requer envio de moção de congratulações aos jornalistas Angélica Varaschini e Tiago Nunes, pelo trabalho realizado na campanha do Esporte Clube Internacional de Santa Maria, na divisão de acesso do Gauchão 2019. Parecer requerimento à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, vereador Vanderlei Araújo, pelo período regimental de até 10 minutos. Convido, então, os dois jornalistas, a Angélica Varaschini e o Tiago Nunes, para participar da mesa dos trabalhos conosco, por favor. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público que nos assiste pela TV Câmara, público das galerias, a nossa moção, mais uma vez, tem o cunho de reconhecimento pelo trabalho de dois jovens jornalistas, que mesmo não sendo naturais de Santa Maria, o destino os uniu pelo amor à profissão. Por caminhos diferentes, chegaram à nossa cidade e hoje realizam um trabalho no jornalismo da emissora de Santa Maria, Rádio Membuí, 101.9 FM, né, do mais alto gabarito. E colegas vereadores aqui que também têm, que trabalham em emissoras, o vereador Valdir Oliveira, vereador Luciano Guerra, sabe muito bem o que é estar atrás de um microfone de um órgão da imprensa e transmitir detrás a responsabilidade que é esse trabalho. E eu sempre digo que o rádio, eu que me criei quando criança, o único meio de comunicação possível que a gente poderia tinha em casa era o rádio, então, desde lá, de muito tempo, eu acompanhava os programas esportivos, aí eu sempre me direcionei ao esporte, né, e eu lembro com muita clareza Armindo Antônio Ranzolin, Haroldo de Souza, né, narradores de renome no estado. E hoje vejo no Tiago e na Angélica esse trabalho tão importante, realizado já de muito tempo, mas que, nesse último campeonato da Série B, a única emissora que foi a campo em todos os jogos, a Angélica, que eu acho que vive lá no Inter Santa Maria, os 7 dias da semana, porque a notícia ainda a gente sabe sempre antes, através, antes de ser oficial, mas a Angélica e o Thiago já transmitem, né? E a única emissora, mas que
pelo trabalho deles, realizou esse belo trabalho, e o motivo desta moção é pelo trabalho da Série B, passado, né? Mas sabendo que vocês hoje atuam em outros programas, em outros horários do jornalismo, né? Também com tanta qualidade, tanto quanto fazem na área do esporte. Então, essa moção é proposta por nós, mas ela é com a votação de todos os colegas, e, a partir daí, ela passa a ser uma moção da Câmara de Vereadores, da cidade de Santa Maria, o reconhecimento pelo trabalho que vocês estão realizando. Já pedindo escusas também, que, pelo período eleitoral e mediante um acordo regimental, um acordo e também pelo regimento, a gente não vai poder passar o vídeo, né, que a gente tinha preparado para ilustrar melhor esta moção, mas, respeitando uma determinação da casa, nós não poderemos passar, mas, enfim, né, fica aqui o registro, né, e eu vou passar, então, a ler um breve histórico desses dois profissionais que hoje a gente está homenageando, né, o Thiago, que é torcedor do Brasil de Pelotas, a Angélica, que é torcedora do São Luís de Juí, né, então, por aí já você tem uma noção da onde eles são naturais. Maria Angélica Varaschini, no meio do futebol, Angélica Varaschini, natural de Colônia Santo Antônio, interior de Juí. Nascimento 3 de abril de 1990. Saiu do interior atrás de um grande sonho e vontade, ser jornalista. Chegou a Santa Maria em 2008, onde começou a fazer cursinhos pré-vestibulares. Em 2010, passou no vestibular e começou a cursar jornalismo na Universidade Federal de Santa Maria. Durante a faculdade, foi bolsista na Rádio Universidade, trabalhando em produção, apresentação e como repórter em eventos externos da UFSM. Formou-se em 2014 e, desde então, começou a trabalhar na Rádio Imembuí. Primeiramente na área comercial, até ingressar de vez no jornalismo da emissora. Sempre digo, ela, que não fui em eu quem escolheu fazer o setor esportivo. Foi ele quem me escolheu a partir do momento em que, um dia, cheguei à rádio e me falaram: Angélica, a partir de hoje, tu vai acompanhar o Inter Santa Maria e o Rio Grandense, fazendo o setor. Então, lá fui eu. Aceitei o desafio e fui. Sem ao menos entender ou conhecer muito de futebol. Ou das equipes de Santa Maria. Sem saber muito bem o que era um volante ou um zagueiro. E, desde então, não saí mais do meio do esporte. Na Imembuí, trabalho na redação em jornalismo geral. Já fiz a unidade móvel da emissora, pautas externas e apresentação de vários programas da emissora. No esporte, produzo e apresento, junto com o Thiago Nunes, o programa Arena Esportiva. Tinha um programa aos sábados que dava ênfase ao esporte, que era a Hora da Resenha. Hoje, não mais tem esse programa. E faço toda a cobertura dos esportes da cidade, além do futebol. Também futsal, futebol americano, rugby, basquete e tantos outros. Aí sim, no futebol, que foi onde me encontrei. Sou setorista do Inter Santa Maria, acompanhando o dia a dia da equipe, indo a todos os treinos, amistosos, jogos, reuniões e jantares. E nas jornadas esportivas, sou repórter de campo. E nos jogos fora de Santa Maria, sou repórter e comentarista esportiva. Vivo o dia a dia do Inter Santa Maria, em um trabalho diário e constante, sendo a Rádio Imembuí o único meio da imprensa de Santa Maria que faz este trabalho, com tanta ênfase e priorizando o que realmente é de Santa Maria. Acompanhei o Inter Santa Maria em todos os jogos e amistosos, isso desde o ano passado, e juntamente com o Thiago Nunes e o técnico Altamir Ramos, o popular Magrão. Acompanhamos o Inter Santa Maria na sua árdua jornada de 2018, onde bateu na trave mais uma vez, e quase conquistou a vaga para a Série A do Campeonato Gaúcho. O futebol me conquistou, e hoje não me vejo fazendo outra coisa na vida. A alegria do Inter Santa Maria é a nossa alegria, e a sua conquista é também a nossa conquista.
Tiago Nunes, nascido em 1991, no dia 25 de janeiro, na cidade de Pelotas. Tiago Nunes morou até os 9 anos na rua Tiradentes, em frente à antiga estação ferroviária de Pelotas. Filho de Marco Aurélio Pereira Nunes, ferroviário, e Rejane Nunes, morou até os 9 anos na cidade da Zona Sul do Estado, junto com seus irmãos, Vanessa e William. O apito diário do trem parecia um prenúncio que se confirmariam daqui a alguns anos, indo morar em uma das cidades fortes no polo ferroviário do Estado. Contudo, antes se mudou para o município de Rio Grande, onde residiu durante 2 anos. Logo, trocou a brisa do litoral pelo vento norte, já que surgiu uma oportunidade melhor de emprego ao seu pai, que foi transferido para a cidade de Santa Maria. No início dos anos 2000, a família se muda para o coração do Estado, e aqui reside até hoje. A cidade que lhe acolheu também deu a primeira oportunidade de emprego. Foi na Rádio Imbuí, em 2010, que o recém-formado estudante da Escola Estadual Cícero Barreto começou a dar seus primeiros passos nas ondas do rádio. Tudo começou na cobertura das eleições daquele ano para presidente. Na sequência, em poucos meses, já surgiu a oportunidade de narrar seu primeiro jogo de futebol na cidade de Nova Palma. Era um amistoso entre Rio Grandense e Guarani de Bagé. De lá para cá, não parou mais. Foi repórter de campo, torcida, plantão e hoje é narrador da Imbuí FM 101.9. Apresenta diariamente na emissora os programas Nosso Correspondente, Notícias 101.9, Arena Esportiva, Imbuí News e coordena o jornalismo da Imbuí. Além disso, tem a grata honra de conviver e dividir a bancada com sua colega, Angélica Varaschini, e as jornadas esportivas com Altamir Ramos, o Magrão, técnico de externas, que desempenha um trabalho importante ao lado da dupla, para levar as emoções do futebol a todos os ouvintes do outro lado do radinho. Então, senhoras e senhores, é com esta proposição, reconhecimento pelo valoroso trabalho desses dois jovens jornalistas hoje, Santa Maria, que tem tradição em criar e até exportar grandes personalidades do rádio. Sigam nesse caminho, quem sabe, em breve, a gente estará ouvindo vocês a uma longa distância daqui, mas bem próximo do coração, por tudo que vocês fizeram, estão fazendo pelo nosso jornalismo hoje. Muito obrigado. Obrigado, vereador Wanderley Araújo. Realmente merecido. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Só para ficar registrado para os nossos convidados que, com certeza, todos os vereadores aqui gostariam de fazer uma discussão em homenagem a esta moção. Mas, regimentalmente, só pode discutir um vereador favorável e um contrário. Então, nossos parabéns a vocês dois, Angélica e Tiago. Parabéns. Número 3, moção de congratulações 121-56-2018. Autoria, vereadora Adelar Vargas do Bolinha. Requer envio de moção de congratulações à Azavime, Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, pela excelência dos serviços prestados. Requerimento à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Adelar Vargas do Bolinha, pelo período regimental de até 10 minutos. Chamamos até a mesa dos trabalhos o major Rafael Gonçalves Pereira, comandante do 4º Batalhão do Bombeiro Militar. Por favor, Rafael. Senhor presidente Alexandre Vargas, senhora Lucy Duarte, tia da moto, nossa secretária, em nome de todos os vereadores, vereador João Caos, vereador Deco Domingues, vereador Ademar Possobon, vereador Juba, vereador João Chaves, vereadora Cida, vereador Daniel Diniz, vereador da
Valdir Oliveira, vereador Luciano Guerra, vereadora Celita, vereador Ovídio Maier, vereador Marião Mortari, vereador Alemão do Gás, vereador Jojão, venho aos telespectadores da TV Câmara, público presente, homenagear essa entidade que, no meu ponto de vista, é uma das mais importantes para a sociedade rio-grandense e, principalmente, para Santa Maria. É cumprimentar o major Rafael Gonçalves Pereira por estar junto conosco hoje, nesta manhã, dizer que o seu trabalho junto aos bombeiros, ao 4º Batalhão de Bombeiros, é de valorosa entidade de Santa Maria e de um valor imenso para a comunidade. Quando os bombeiros precisam, em qualquer momento, eles estão na frente da luta, da batalha por nossa cidade. É com satisfação que parabenizo a direção, colaboradores e associados da ASAVME, Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, pela excelência dos serviços prestados. Salientamos que o objetivo da ASAVME é representar a classe dos guardas-vidas, que atuam no Estado nas mais diversas demandas, buscando melhorias para as atividades de salvamento aquático, tais como os postos de observação, veículos para a orla e outras, entre outras atividades. A obrigação maior desse profissional é proteger as pessoas e seus patrimônios de riscos que envolvem incêndios e vazamentos, inspecionando e testando equipamentos de segurança. Faz também salvamentos terrestres, aquáticos e em lugares altos, prestando primeiros socorros sempre que necessário. Além de tudo isto, o bombeiro militar ainda treina equipes e brigadas em situações de emergência. São realizadas trocas de informações com o comando do Corpo de Bombeiros, a fim de contribuir para a atividade do salvamento aquático. Também existem ações educativas de prevenção e orientação contra acidentes náuticos e afogamentos, com moto aquática ou barcos, e imprudência de banhistas. As ações da ASAVME, Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, são em conjunto com a iniciativa privada e o poder público. Durante a temporada de verão, são confeccionadas pulseiras com o logo da ASAVME e da Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, SOBRASA, para distribuição junto ao público infantil e também a confecção de placas de dicas de segurança para os banhistas. Através da colaboração com o poder público, são realizadas reuniões durante a temporada da Operação Golfinho, junto ao Corpo de Bombeiros, repassando as demandas do público que atua como salva-vidas, auxiliando na busca de melhorias nas condições de trabalho para o efetivo, como melhores guaritas, equipamentos, transportes, locais de treinamento, assim como a busca de recursos da iniciativa privada para a reestruturação dos equipamentos. A ASAVME conta hoje com 674 sócios e são realizadas palestras junto às escolas municipais e estaduais, onde são repassadas dicas básicas para crianças, como identificação das cores das bandeiras, locais apropriados para banho, atitudes que elas devem tomar caso deparam-se com uma situação de afogamento. Conforme salientando as ações da ASAVME, a Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul. São destinadas aos mais variados públicos, desde as crianças até adultos, profissionais de educação e das mais variadas áreas profissionais de todas as classes sociais. Também queria, nesta moção de congratulações, cumprimentar meu amigo tenente João Montardo. Servimos o Exército junto, em 85, é um profissional altamente profissional e gabaritado para exercer esta função de bombeiro civil como tenente aqui da corporação do 4º Esquadrão. Também cumprimentar o tenente Ivan Flores, que é primo do nosso vereador Jorjão, que está aqui presente, recebendo essas moções, e de também nosso amigo Tchaca, mais carinhoso pelo apelido Tchaca, também que é bombeiro militar, que está aí presente. Então, solicito que seja enviado, então, à ASAVME, Associação dos Salva-Vidas Militares do Rio Grande do Sul, e peço aos vereadores que aprovem a referida moção, que, com certeza, a comunidade santamariense também aprova essa entidade na nossa cidade e no Estado do Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Obrigado, vereador
Delar Vargas Bolinha. É, temos um vereador de Rosário do Sul aqui, vereador Álvaro Pereira Gonçalves, inclusive vereador do PRB. Muito obrigado pela presença, Álvaro. Teu partido é bom. Continuamos, então, no regime de discussão. Os vereadores que querem discutir, ao contrário, não havendo quem queira discutir ao contrário, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção da autoria do vereador Adelar Vargas do Bolinha permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Pai do Major Rafael, seu Idarley, né, que se encontra no plenário, obrigado pela presença e prestigiar o seu filho, ex-presidente do Rio Grandense. Obrigado pela presença. Atual? Continuamos ainda? Presidente do Conselho, obrigado pela presença. Constituição de comissão. Requer a formação de comissão especial para analisar o projeto de lei complementar 8736, de autoria da vereadora professora Lucitia da Mota. Projeto de lei 8736 altera a redação do artigo 308 da lei complementar 92 de 2012, que dispõe a consolidação do código de posturas no município de Santa Maria, por favor. Peço silêncio. Artigo 1º. O caput do artigo 308 passará a ter a seguinte redação. Artigo 308 torna obrigatório constar em todo estabelecimento funerário dos estabelecimentos de saúde, hospitais privados e públicos, casa de saúde, pronto atendimento e pronto socorro, fixação visível ao público de cartazes com a listagem em ordem alfabética de todas as funerárias do município com as informações sobre os procedimentos a serem adotados por familiares ou responsáveis quando do óbito. Consulto então as bancadas, bancada do PSD. Desculpa, em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a constituição da comissão permanecem como estão. E os que discordam manifestem de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador. Desculpa. Bancada do PSDB, quem indica, por favor? Bancada do PSDB indica esse vereador. Bancada do PT, quem indica, por favor? Bancada do Partido dos Trabalhadores, indica o vereador Luciano Guerra. Bancada do MDB, quem indica, por favor? PMDB, indica o vereador Ademar. AD? Ademar. Bancada do PTB, quem indica, por favor? Indicamos o vereador Luciano Guerra. Bancada do PP, por favor, quem indica? PP indica o vereador Ademar. Bancada da Rede Sustentabilidade, quem indica, por favor, vereador? Bancada da Rede. A bancada da Rede indica o Guerra. Bancada do PSB, vereadora. PSB. Bancada do PSB indica o vereador Luciano Guerra. Obrigado, vereador. Bancada do PSD.
O vereador Luciano Guerra. Bancada do PDT. Vereador Admar Passomon. E a bancada do DEM. Vereador Admar Passomon. Então, a Constituição fica assim com seus componentes citados agora, neste momento. Vereadora Luci Duarte, tia da moto. Vereador Ademar Pozobon e o vereador Luciano Guerra. Conforme orientações do Astro Gildo, até 10 dias para ser instalada a comissão. Terminamos? Terminamos? Pede para mim. 10 minutos. Pode entrar. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito 10 minutos para uma reunião da bancada do Partido dos Trabalhadores e também convido os integrantes que compõem o grupo do G11. Qual o local, vereador Daniel Diniz? Na sala de reuniões? Então, suspendo a sessão por 10 minutos. Conforme o pedido do vereador Daniel Diniz. Senhor presidente, na sequência, solicito mais 10 minutos da rede. Está ok, autorizado. Continuando a nossa sessão de hoje, peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Vereadora Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereadora Admar Possobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues. Vereadora professora Celita em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Deila em plenário. Vereador doutor Francisco, justificativa de ausência. Vereador João Chaves em plenário. Vereador João Caos em Vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Uchulac Alemão do Gás em plenário. Vereadora professora Lucite da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Badic Maneco em plenário. Vereador doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Marion Mortari em plenário. Vereador doutor Ovidio em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo em plenário. Acórum, senhor presidente. Vereador André Domingues em plenário. Sempre. Questão de ordem, vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Eu gostaria de pedir a inclusão do projeto 8738 do Executivo, o projeto que trata da parceria público-privada, baseado no artigo 125, inciso 2º, que diz assim, poderá também ser incluída a qualquer tempo da ordem do dia, independente de parecer ou requerimento de líder de bancada, proposição que tramite na casa, desde que o requerimento tenha aprovação por processo nominal e, no mínimo, 2/3 dos vereadores. Então, eu gostaria que fosse, então, tivesse uma nominal e para ter inclusão. Tá ok. Questão de ordem, vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Já que o líder do governo quer tratar dessa forma e tentar constranger os vereadores do G11, vamos para o voto. Essa é a política do governo. Então, foi aceita a inclusão na ordem do dia? Ah, nominal, o senhor diz? Vamos lá, então. Então, vamos a pedido, então, do vereador João Chaves, pelo voto nominal da inclusão do projeto de lei citado. Vereador Adelar Vargas dos Santos. Bolinha. Após a votação, quem quiser justificar o voto e quiser declarar, peça, por favor. Não pela inclusão do voto, do projeto.
Vereador Ademar Pozobon. Sim, pela inclusão com justificativa de voto. Eu também voto. Vereador André Agne Domingues, por favor. Sim, pela inclusão com justificativa de voto. Ok. Vereadora professora Celita da Silva. Meu voto é não. Vereador Daniel Diniz. Não, senhor presidente, com justificativa de voto. Vereadora doutora Deile Silva. Não com justificativa de voto, senhor presidente. Tá, ok. Vereador doutor Francisco não está. Vereador João Chaves. Sim. Vereador João Caos. Sim. Vereador Jorge Trindade Soares, do Jorjão. Não com justificativa de voto, senhor presidente. Está ok. Vereador Juliano Soares, do Juba. Sim. Vereador Leopoldo Schulach, o alemão do gás. Não. Vereadora professora Lucy Duarte, a tia da moto. Sim. Vereador Luciano Guerra. Não. Vereador Manuel Bático Maneco. Voto sim, presidente. Vereador doutora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida. Sim, com justificativa de voto. Vereador Marion Mortari. Voto não, senhor presidente. Vereador doutor Ovidio Maier. Não com justificativa. Tá ok. Vereador Valdir Oliveira. Voto não com justificativa de voto, senhor presidente. Tá ok. Vereador Vanderlei Araújo. Sim. Por orientação jurídica aqui, eu terei que votar também, é isso? Conforme o artigo 49. Votações nominais, o presidente vota. Eu voto não com justificativo de voto. Então, o placar assim ficou. Não. 11 nãos. E sim. 9 sims. Então, rejeitado a inclusão do projeto na ordem do dia. Projeto de lei 8.7.18, Executivo, dispõe sobre o Programa Municipal de Parcerias Públicos-Privadas e cria o Comitê Gestor de Parcerias Públicos-Privadas no município de Santa Maria. Justificativa, primeiro justificar o seu voto, vereador Ademar Pozobon, pelo período regimental de 1 minuto. Senhor presidente, a minha justificativa por votar sim, pelo interesse de Santa Maria. Nessa hora, nós não deveríamos pensar em situação ou oposição, e sim pelo bem de Santa Maria. É um projeto que precisa, com urgência, temos data limite, a data é amanhã, e por isso nós pedimos a inclusão. E nessa situação, ou o governo não quer constranger ninguém, apenas é pelo bem de Santa Maria. Por isso, meu voto sim. Então, ok. Obrigado, vereador Ademar. Próximo vereador inscrito com justificativa de voto. Eu. Passo as comissões, os trabalhos para o vereador Adelar.
Senhor presidente, em exercício, vereadora Adelar Vargas Bolinha, eu voto não, com toda a certeza, pois um projeto de lei com 5 artigos, que não caracteriza o comitê gestor e não especifica que é para iluminação pública, deixando genérico. Outra questão é, em uma semana, trazer esse projeto de lei sem que seja debatido com os vereadores, sem essa Câmara de Vereadores, eu por isso que o meu voto é não. Com certeza, se fosse debatido com os vereadores, mesmo a gente sabendo do prazo que foi nos informado, uma semana, se for debatido, tenho certeza que todos os vereadores não são contra a parceria público-privada, inclusive este vereador, eu sou a favor, mas não do jeito que veio o projeto em tão pouco tempo. Vereador André Agne Domingues, justificativo de voto pelo período de 1 minuto. Colegas vereadores, a justificativa se dá justamente pela importância da compreensão do interesse público, pela compreensão da finalidade do Estado na execução das suas atribuições. Então, é o momento de compreendermos a necessidade de união desta Casa e demonstrarmos o pilar da boa-fé, da confiança, da segurança, porque aquilo que está sendo demonstrado pelo governo em suas ações, eu diria, demonstra a seriedade, a capacidade com que se trata a coisa pública neste município. E, repito, o Estado, sabidamente, tem as suas limitações, não apenas no município de Santa Maria, e o caminho que nós compreendemos como viável, neste momento, é a aproximação da comunidade, da sociedade. E confio, efetivamente, que os colegas dessa casa irão ter um momento de reflexão para que possamos juntos melhorar as condições do município. Muito obrigado. Obrigado, vereador André Agnes. Próximo vereador escrito com justificativa de voto, vereador Daniel Diniz. Presidente Alexandre, vereadores e vereadoras, nós queremos justificar o nosso voto contrário à inclusão, dizendo que não se trata de sermos da oposição, não. Nós somos favoráveis às parcerias, nós somos favoráveis às PPPs. Agora, da forma como está esse projeto, nós temos que ter responsabilidade e respeito com a sociedade. Repito, nós temos que ter responsabilidade e respeito. E nós estamos aqui não por interesses de governo, mas sim por interesses da nossa sociedade. E aqui é o poder do todo. Portanto, nós queremos construir, nós deixamos esta mensagem para o governo. Nós, enquanto bancada do Partido dos Trabalhadores, enquanto integrante do grupo do G11, nós estamos para fazer e votar pelo melhor da cidade de Santa Maria. Agora, o melhor para a cidade de Santa Maria é o todo, e não apenas uma parte. Obrigado, vereador Daniel Diniz. Próximo vereador escrito com justificativa de voto, vereadora doutora Adele Silva, pelo período regimental de 1 minuto, até 1 minuto. Senhor presidente, a justificativa de voto, quero me referir à comunidade santamariense. Quero dizer que esse projeto de tamanha relevância chegou com 1 semana de antecedência. É um projeto extremamente aberto. Nós não temos o plano municipal que estabelece as parcerias público-privada, extremamente importantes para o nosso município. É um projeto que não determina qual que vai ser o conselho gestor. É um projeto que teve parecer contrário da procuradoria jurídica, não só da procuradoria, do procurador, como de toda a sua assessoria. É um parecer que teve um parecer contrário da assessoria técnica. Então, justifico para a comunidade todos esses fatores e dizendo que sou totalmente favorável e lembrando a todos que nós temos 9 milhões depositados numa conta que está esperando um projeto para iluminação pública. Muito obrigada. Obrigado, doutora Deli. Próximo vereador,
inscrito de justificativa de voto, vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão. Senhor presidente, eu acho que seria até desnecessário, agora estaria retirando a justificativa, mas é bom salientar mais uma vez que, no que toca a esse vereador, tem sido parceiro e votamos, eu tenho certeza, o Grupo dos 11, e tem sido essa a retória, todos os projetos que vêm dignificar, ou seja, a construção de Santa Maria. Mas, pelas questões já citadas, conselho, gestor, pela questão assim, da lei, pelos prazos que se obedece, o parecer da procuradoria, tudo, o nosso voto foi proferido dessa forma. Obrigado, vereador Jorjão. Próximo vereador escrito. Vereadora doutora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida. O meu voto, sim, é com a justificativa, em função de que, em respeito aqui ao nosso procurador jurídico, a assessoria técnica, concordo com o que eles expuseram. É um projeto ainda frágil, mas a justificativa minha é que, uma vez colocado aqui em pauta, a gente estaria dando uma chance ao prefeito que viesse, então, colaborar com os projetos que chegasse mais antecipado na Câmara, que a gente pudesse dar. Então, foi mais um voto de confiança ao prefeito que, após a aprovação, nós pudéssemos relevar a nossa Procuradoria Jurídica e Assessoria Técnica da Câmara em discutir aqueles pontos falhos do projeto. Obrigado, vereadora doutora Cida. Próximo vereador, inscrito como justificativa de voto, vereador doutor Ovidio Maier. Penso que todos os vereadores são favoráveis, e muito favoráveis, às parcerias público-privadas. E é um projeto importantíssimo. Até eu quero elogiar o governo por estar mandando esse projeto para cá. Só que ele é tão importante que ele deve ser debatido e estudado nessa casa. Isso é um projeto técnico, não é um projeto político, como alguns estão querendo misturar o que é técnico com político. O projeto é um projeto técnico que temos que estudar. Mas parabenizo o governo por ter criado essa situação, essa oportunidade da discussão. Seria isso. Obrigado, vereador doutor Ovidio. Próximo vereador inscrito com justificativa de voto, vereador Valdir Oliveira. Senhor presidente, senhores vereadores, justifico o meu voto e quero dizer que votei não, não por questões de governo ou de oposição, por questões de responsabilidade. Um projeto com a relevância que é este projeto, as PPPs, pela importância que tem para Santa Maria, ele se resumir apenas em 5 artigos e extremamente genérico, seria uma irresponsabilidade desse Poder Legislativo passar por cima de parecer técnico, parecer jurídico, para agradar ao governo que manda para esta casa de forma apressada algo tão importante. E se querem melhorar a iluminação pública, que façam um plano de aplicação, conforme lei apresentada nesta casa no ano passado, dos 9 milhões de reais que estão depositados na conta do Funcip, utilizem esse recurso para melhorar a iluminação pública e depois vão discutir as PPPs. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador. Valdir Oliveira. Primeira discussão é autorização de viagem 13.494/2018, requer autorização de viagem a Porto Alegre. Quem solicita é o vereador Marion Mortari, sem diária e sem uso de carro oficial. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, deixamos para a segunda discussão e... A discussão única? E votação. O senhor quer saber a agenda, vereador Juba? O senhor pode usar o microfone à parte. Mas, mesmo assim, eu vou discriminar a agenda para o senhor.
Venho, através deste, solicitar a autorização de viagem a Porto Alegre no dia 23/8 para cumprir a agenda com o vice-governador José Paulo Dornelles Cairoli, marcada às 11 horas da manhã, sendo que o mesmo fará uso do carro próprio e não usará gasolina, não usará a diária da casa. Tendo como agenda assuntos referentes ao município de Santa Maria. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Questão de ordem, vereador Juba. Questão de ordem, vereador presidente. Não, é só, eu fiz questão de perguntar sobre a agenda, porque Sim. o vereador ele é candidato, né, nessa eleição. Então, para não ficar nenhuma dúvida a respeito da agenda dele, esclarecido. De nós estaríamos autorizando a saída dele para não estar na sessão, entendeu? Então, para atividades do mandato parlamentar, é isso que eu quis deixar claro. Sim, com certeza. Em votação, os vereadores que concordam com a viagem permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Projeto de lei número 8705/2018, de autoria do vereador Daniel Diniz, denomina de rua Irmã Leia Michelotti o logradouro público conhecido como Rua Principal 1, existente no bairro Salgado Filho. Parecer favorável da Procuradoria, em 22/6/2018. Parecer favorável da CCJ, em 10/7/2018. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, em 14/8/2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, deixamos para a segunda discussão e votação. Número 2. Projeto de lei número 8728/2018, de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, institui o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria, em 16/7/2018. Parecer favorável da CCJ, em 14/8/2018. Em discussão? Para discutir, o vereador Adelar Vargas Bolinha, seu autor, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente Alexandre Vargas, senhores vereadores, público presente, venho nesta tribuna justificar essa emenda ao projeto de lei 8728/2018, que institui o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria. Na verdade, as datas que a gente colocou a ser comemorado anualmente no dia 2 de julho, do Bombeiro Civil Militar. Então, a gente fez essa emenda modificativa, colocando para que seja comemorado o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria no dia 12 de janeiro. Seria isso, senhor presidente, senhores vereadores. Continuamos no regime de discussão. Mais alguém para discutir? Não havendo quem queira discutir, deixamos para a segunda discussão e votação. Segunda discussão e votação. Primeiro, projeto de lei número 8650/2018, de autoria do Poder Executivo. Define como área de especial interesse social, a EIS, uma fração de terras localizada no bairro Lorenzi. Parecer favorável da Procuradoria, em 6/6/2018. Parecer favorável da CCJ, em 26/6/2018. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, em 10/7/2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei permaneçam como estão, e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Segundo, projeto de lei número 8651/2018, de autoria do Poder Executivo, define como área de especial interesse social a EIS uma fração de terras localizada no bairro Divina Providência, loteamento Brenner. Parecer favorável da Procuradoria, em 6/6/2018. Parecer favorável da CCJ,
em 26/6/2018, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas em 10/7/2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente, eu gostaria de pedir que o senhor consulte as bancadas a dispensa da leitura e votação da redação final dos dois projetos que foram votados, 8650 e 8651. Está ok. Consulto às bancadas, então, para a dispensa das duas leituras dos dois projetos de lei, redação final. Aprovado por todos os senhores vereadores. Período das comunicações. Primeiro vereador inscrito, vereador Vanderlei Araújo. Não fará uso. Questão de ordem, vereador... Proponho, se os demais vereadores concordarem, suspender o pequeno período de comunicações e grande expediente. Também das bancadas, se for entendimento de todos. Consulto os senhores vereadores para essa questão, tanto das período das comunicações, grande expediente, espaço de liderança de bancadas, governo e oposição. A suspensão das falas. Todos concordam? Estou considerando a agenda da Comissão de Saúde, acho que é oportuna e meritória a detenção da proposta do vereador. João Calça. Então, aprovada então, a suspensão de todas as falas. Encerramos a sessão de hoje. Tenham todos um ótimo dia.